Oi, tudo bem? Aqui é Ricardo Seirig, você está na Collectors Room e hoje a gente vai dar sequência aos dados apresentados pelo IFPI, o Global Music Report. Apresentei um vídeo aqui falando sobre os dados do mercado musical mundial. A ProMúsica Brasil, que é a instituição que reúne os produtores, as gravadoras fonográficas aqui no Brasil, divulgou um relatório com os números do mercado brasileiro. E eles são tanto assustadores para a gente que gosta de mídia física. Vamos lá. Começando, tudo bem? Que bom que você está comigo aqui na Collectors Room, um canal que compartilha amor pela música, paixão pelos discos. Como eu comentei, ProMúsica Brasil, para você ter acesso aí a esses dados, ao relatório, tá aí o link. Aqui. É só clicar que você consegue baixar o relatório PDF levinho com esses dados do mercado musical brasileiro, tá? Então, vamos a eles. O mercado musical aqui no Brasil, ele arrecadou 2,5 bilhões de reais em 2022, o que foi um crescimento de 15,4% em relação ao exercício de 2021. Não precisa nem dizer, né, que esse relatório acabou de sair. É relativo ao ano de 2022, afinal 2023 ainda não acabou, tá? Com esse crescimento, o Brasil se colocou como o nono maior mercado musical do planeta, tá? Isso eu comentei já no vídeo sobre o Global Music Report. A indústria fonográfica mundial, ela cresceu 9% no mundo e movimentou 26,2 bilhões de dólares. O que hoje, pelo valor do dólar aqui no Brasil, dá um valor um pouco superior a 137 bilhões de reais. Os 2 bilhões e meio movimentados aqui no Brasil respondem por 1,8% desta fatia, desses 137 bilhões movimentados pela indústria fonográfica mundial. Ou seja, é um mercado pequeno, né? Convenhamos. Agora a gente entra nos pontos aqui que mais acendem o sinal de alerta, mas nem tanto em relação ao mercado musical brasileiro. 86% do consumo de música aqui no Brasil é feito através dos streamings, tá? E a mídia física responde apenas por 0,5% destes 2,5 bilhões de reais movimentados aqui no Brasil pela indústria fonográfica 2022. O faturamento da mídia física foi de apenas 11,8 milhões de reais, tá? O que torna o mercado de mídia física, só mídia física brasileiro, o 37º do mundo, bem abaixo da nona posição se juntar com streaming e outras formas de consumo de música, tá? Então vou repetir. O consumo de música em formato físico aqui no Brasil responde por meio por cento do mercado. Nesse 0,5%, o CD foi o formato mais comercializado, como sempre, tá? Com 6,7 milhões de reais de receita, seguido pelo vinil com 4,7 milhões, e os DVDs movimentaram apenas 400 mil reais. Cara, 11,8 milhões de reais no mercado fonográfico de um país do tamanho como o Brasil, com 220 milhões de pessoas, né? É um valor irrisório, é totalmente irrelevante esse valor aqui, se você levar em conta o tamanho do mercado aqui, tá? Em relação aos últimos 4 anos, 2019 até 2022, esses dados estão no relatório do ProMúsica, tá? O vinil apresentou um gráfico crescente no aumento de vendas aqui no Brasil, tá? Pois em 2019 respondia por pouco mais de 1,5 milhão de reais, seu valor total de arrecadação, e hoje chega a 4,7 milhões. Já o CD teve uma queda brusca em 2020, mas depois retomou o crescimento, estabilizou o crescimento, a parcela de mercado nos últimos 2 anos. Aqui é preciso fazer algumas considerações, tá? Em primeiro lugar, esses números do ProMúsica, eles levam em conta apenas o mercado de discos novos e discos lançados e relançados aqui no Brasil, tá?
seja CDs, seja LPs, fita cassete, DVD, apenas lançamentos de títulos novos ou relançamentos, tá? Isso faz com que o mercado de usados não seja levado em conta em todo esse processo. Isso é uma informação muito importante, tá? Outro ponto é que os LPs aqui no Brasil, os LPs novos lançados aqui no Brasil, são apenas de artistas nacionais, com raríssimas exceções. Isso se dá, acontece assim, desde o final da década de 1990, quando o vinil morreu aqui no Brasil e as indústrias pararam de fabricar LPs, tá? Então, a gente tem hoje em dia a Polisson e outras gravadoras lançando artistas novos e clássicos da música brasileira em LP, mas é só isso que sai em vinil aqui no Brasil. Então, esses números, apesar de pequenos, mostram que mesmo com um mercado restrito, um acesso restrito a títulos, ele movimenta um valor considerável, tá? Outro ponto é que o CD é o formato dominante de consumo de mídia física aqui no Brasil desde meados da década de 1990, quando ele engoliu o vinil, tá? Então, não tem novidade nenhuma quando a gente vê que o CD continua na liderança. Ele sempre foi o formato preferido no consumo de mídia física aqui no Brasil. E se a gente entrar na questão econômica, vai perceber que isso vai muito além e faz muito mais sentido. O valor dos discos de vinil aqui no Brasil, sejam novos ou usados, é extremamente caro e fora do padrão, tá? Fora do padrão. Encontrar um LP novo a menos de R$200 é muito difícil. Os LPs importados são indexados ao dólar, logicamente. Os nacionais seguem essa tendência. Eu me irrita bastante, me decepciona bastante essa especulação, em alguns casos, mau caratismo mesmo, de vendedores e lojistas colocando preços irreais, não só em CDs, não só em LPs, mas também em CDs. Você pega, às vezes, vai numa loja e vê um LP com o nome do cara escrito na capa, o LP sujo, às vezes arranhado, com a capa toda detonada, o cara pedindo R$150. Eu acho isso ofensivo, repulsivo e revoltante. Porém, eu não consumo LPs. Não só porque eu não gosto do formato, eu prefiro o CD desde que conheci. Tentei retomar uma coleção de LPs há alguns anos, mas o preço foi um fator que acabou comigo e eu saí fora. No momento, aqui no Brasil, se percebe uma procura maior dos colecionadores em relação aos CDs. Porque o CD, além do preço mais acessível, ele experimenta uma espécie de revival aqui no mercado. A gente percebeu lá em 2009, 2020, uma queda no lançamento de itens novos. Vários itens lançados naquela época deixaram de ser de ter edições nacionais, tá? A Sony saiu do mercado brasileiro de mídia física, continuou operando nos outros formatos, mas isso fez com que diversos álbuns de bandas consagradas não fossem lançados no Brasil. Os últimos do Ozzy, do Pearl Jam, Metallica, inclusive, com uma banda gigantesca aqui, não teve o SM2 lançado, mas terá o novo, já está em pré-venda no site da Universal, tá? Então, o mercado de CDs deu uma reaquecida, tanto em relação aos itens novos, com a volta de lançamentos, e uma sacada muito legal, com as gravadoras tendo lojas próprias, tá? Eu sei que tem amigos que tiveram problemas comprando na loja do Universal, mas todas as compras que eu fiz lá até hoje não tive problema algum, e a Warner também tem a sua loja própria, isso sem falar, evidentemente, você sabe, do mercado mais segmentado, com gravadoras médias e pequenas, como Hellion, Shinigami e outras, que tem as suas lojas próprias e os seus lançamentos mais focados no nicho mais da música pesada e de clássicos dos anos 1970. Tá? Além disso, o mercado de CDs usados, eu vou falar da minha experiência aqui em Floripa, não sei como é que é o resto do país, tá? Mas aqui em Floripa tem várias opções e com preços bastante acessíveis. Eu mostro vários itens que eu compro aqui. Cara, raramente eu pago mais de R$10 num CD usado, a não ser quando é um item ou que eu tô atrás há muito tempo, ou que eu sei que eu não vou encontrar tão fácil, tá? Então eu tenho alimentado a minha coleção muito com itens usados que eu encontro aqui em sebos, as minhas garimpagens aqui no centro de Florianópolis, tá? Fazendo uma
Mas geral, assim, cara, calculo que no máximo 10% da minha compra de CDs, dos CDs que eu adquiro, são CDs novos, são CDs lacrados, são CDs lançamentos, entendeu? Novos, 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 lançamentos que seja. Eu compro tudo na Amazon quando compro esses CDs. Aqui atrás, ó, tudo isso aqui, aqui, aqui e aqui, são CDs que entraram na coleção nas últimas semanas e estão ali para eu ouvir e comentar e gravar vídeo para vocês. Até aqui atrás, ó, tem alguns ali atrás. Opa, lá, ó, tem mais alguma coisa também. Então, é isso que alimenta a minha coleção e ela é alimentada por itens usados que, como eu comentei, 95% custa no máximo R$ 10 aqui em Florianópolis. O mercado aqui da ilha provavelmente é uma exceção, tá? Outro ponto importante é a escassez de lojas, tá? Com o fechamento, a decisão de grandes players pararem de vender mídia física, CDs e DVDs, o que se traduz CDs e DVDs aqui no Brasil, né? E grandes players são grandes redes como Americanas, a Saraiva, o fechamento de algumas redes como a Leitura e a Cultura, fez com que esses canhões de vendas para o público de massa deixassem de existir. As pessoas não entram mais nessas lojas e enxergam esses formatos, entendeu? Tem muita gente que acha que nem é lançado mais esse tipo de formato aqui. Isso somado ao fato de que a maioria das cidades brasileiras não tem lojas de discos, tá? Cidades grandes, capitais de estado, cidades médias não tem lojas, o comércio é online. Ah, em São Paulo tem um monte de galeria do rock. Se você só vê o mercado pela ótica de São Paulo, recomendo sair um pouquinho da bolha, tá? Porque o Brasil não é só São Paulo, tá? Aqui em Floripa só tem um lugar que vende CDs novos. Eu raramente vou, porque eu acho o preço muito caro, prefiro comprar online. E isso se repete em outras cidades. Conversando com um amigo que mora em Campo Grande, por exemplo, que é a capital do Mato Grosso do Sul, lá não tem loja. Não tem loja de discos. Indo mais a fundo ainda, fugindo um pouco da música, a maioria das cidades brasileiras não tem livrarias e não tem bancas de revistas. Isso se traduz em uma dificuldade cada vez maior no acesso à cultura, tá? Não só a música, mas a leitura que é fundamental. Então, eu acho interessante trazer esses dados da ProMúsica. O relatório, como eu comentei, está no endereço que eu coloquei no início do vídeo. Vai lá e baixe. Chegue às suas conclusões. Ele é importante mencionar que ele leva em conta apenas as vendas de itens novos, relançamentos ou lançamentos, todo o mercado de usados, que na minha visão, pelo menos, está bem aquecido com feiras de vinis e CDs e esses sebos em diversos pontos e também online. A venda de itens usados online também acontece em grande quantidade, não é levado em conta por esse relatório da ProMúsica. Tem gente que pode achar esse tipo de vídeo meio chato, mas enfim, é importante a gente entender como está o mercado brasileiro. A mídia física responde por 0,5% do mercado brasileiro, levando isso em conta, tá? São só itens novos e relançamentos levados em conta aqui pelo ProMúsica, mas é uma quantidade muito, muito pequena para um país do tamanho do Brasil e com uma tradição cultural e musical tão grande, tão rica quanto a brasileira. Valeu, acompanhe-me também no Instagram, na descrição tem todas as coordenadas para me seguir. E a gente segue falando, comenta aí nos comentários.